Agora, queridos, toda essa comunidade agradece com alegria pelo sim de vocês. Como eu disse aqui para eles e falo para toda a igreja, Flávio e Marcos deram um grande exemplo de que o matrimônio existe, de que a família existe e que vale a pena sim se unir em matrimônio. Aqueles que estão desacreditados, é um sinal que vocês dão, tá certo? Eu disse para eles que o mundo fala exatamente o contrário. O mundo grita o contrário, dizendo: não vale a pena a família, não vale a pena se casar, tá tudo confuso. E eles, a partir de hoje, dizem alto e bom som: nós nadamos contra a maré, vale a pena se casar, vale a pena se unir em matrimônio, vale a pena dizer sim para a família, porque são cristãos, católicos e tantos outros evangélicos aqui presentes que acreditam que são cristãos. E vocês disseram sim. Parabéns, jovens que acreditam que Jesus chamou para o matrimônio. Vamos aplaudir mais uma vez esses dois? Mais forte! Mais forte!